Hit! Grenade away!
Annabelle. Se matava aí desse jeito. Caralho. É, meu irmão. É, esse gizade aí tá, mano. Tô com não. Isso aí é um lixo. Peguei, viu? Peguei você, seu fila da puta. Deu o cara cara a cara comigo. Pegou o gatilho antes, mas não tem quem pegue o cara. Só em dois mesmo. Homem.
Quero ver agora, cara. Over there. Thank you.
Grenade going out! Eita, herói, como é que tá? Deus. Please.